Pessoal, e aí? Como vocês estão? Bom, hoje a Pro trouxe outra música. É uma música conhecida por vocês, mas vai ser diferente, porque a gente vai falar sobre lave as mãos. Eu espero que vocês gostem. Mas antes de cantarmos, vamos orar? Feche os olhinhos e vamos falar com Jesus. Querido Jesus, muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito e faz nas nossas vidas. Obrigado por ter nos protegido, obrigado por ter nos amado e continue nos abençoando e nos dê uma boa aula em nome de Jesus. Amém. Bom, galerinha, hoje a gente só vai cantar e a música de hoje, tchan, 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 é muito legal. Uau, o nosso cenário ficou diferente. E aí, já descobriram qual vai ser a música? Já? Muito bem! Hoje o Baby Shark, ah, olha ele aqui, ele vai nos ensinar a música para lavar as mãos. Vamos lá? Lave as mãos, tuturutu, lave as mãos, tuturutu, lave as mãos, tuturutu, lave as mãos. Com sabão, tuturutu, com sabão, tuturutu, com sabão, tuturutu, com sabão. Esfregue as mãos, tuturutu, esfregue as mãos, tuturutu, esfregue as mãos, tuturutu, esfregue as mãos. Enxague as mãos, tuturutu, enxague as mãos, tuturutu, enxague as mãos, tuturutu, enxague as mãos. Esfregue as mãos, tuturutu, esfregue as mãos. Segue as mãos. O que mais podemos fazer? Cubra o espirro, tuturutu, cubra o espirro, tuturutu, cubra o espirro, tuturutu, cubra o espirro. Tussa no cotovelo, tuturutu, tussa no cotovelo, tuturutu, tussa no cotovelo, tuturutu, tussa no cotovelo. Sãos e salvos, tuturutu, sãos e salvos, tuturutu, sãos e salvos, tuturutu, sãos e salvos. Vocês gostaram da música? Super saudáveis, vocês viram? Lave as mãos, chuchuru, com sabão, chuchuru, seque as mãos, chuchuru, e ó, use álcool em gel. Beijo, até a próxima. Ah, e não se esqueça, usem máscara também. Tchau.